Mano, é porque pequeno. É que a gente vai com o Ícaro pros cantos, não dá 10 minutos. Ele tá de cabeça pra baixo no chão, sério. Toda vez é o Ícaro. Para, Ícaro. Acho engraçado. Eu tô comprando o Doctor, Seca? Comprei, vou com o Doctor. Da hora. Gostei não, viu? Eu também não gostei não, não queria dizer. Roubado, viu? Tu acabou de jogar com ele, o Tom. O cara tá falando, mano. É, a esperança. Cristo. E aí? Ah, chegou a besta. Chegou. Dá pra ir ele também? Não. Que isso? Eu abri a live, o cycle de Fred Krueger, ainda bem que eu não tô jogando. Como assim? Eu tô de Doctor, é o Doctor imbecil. Ele não viu ainda os personagens. Apareceu aqui, apareceu. Não, nem apareceu ainda. Nem é o Doctor imbecil. É o Doctor. Por que que tá enfrentando o pesadelo e tem um Fred Krueger aqui? Pô, tu tá mentindo, ele tá mentindo. Mano, eu não... Eu sabia, só que é muito cínico. Ele não muda o tom de voz quando ele... Sim, ele... Mano, eu vou quitar. Meu, é um desgraçado, velho. O cara desmuta pra foder o plano, mano. Ai, não, pegou esse mapa fácil. Nossa, mapa fácil. Cheio de fumaça o negócio. O teu bicho, ele nem tem escuridão. Tu consegue ver tudo iluminado. Depois vem minha live aí. Vem minha live, só tem fumaça. Tu não quer esperar, eu só aumentar o gama aqui, não. Tá escuro demais. Aumente aí, meu filho. Aumente o gama que você quiser. Se eu tiver, eu vou te puxar pro meu sonho. Isso é pai, meu Deus. Olá, meu mano, Deus. Sério, só tem fumaça no meu mapa. Eu não vejo merda nenhuma. Graças a Deus, né, que tinha alguma coisa, porque é tudo claro. No... Vou aumentar o gama. Nossa, eu tô morrendo de medo. Ah, não. O Carol já vai ser primeiro, velho. Ah, não, velho. Sempre sou eu. Eu não entendi como é que ele funciona ainda. É assim, ó, sai. Invisível, tu não consegue atacar. Tu precisa segurar o botão direito nas pessoas pra botar ela pra dormir. Eu botei ela quando pra ela dormir dorme, aqui. Aí tu espera uns 2 segundos, aí tu pode atacar. É tipo o ref, só que muito roubado. Porra da menina. Desgraçado. Pois vem pro... Porra, durma. Ah, meu Deus do céu. Oh, que pena. Porra, durma. Vem cá. Vocês podiam muito ter pego a Carol há muito tempo. É sempre a gente. Ah, vocês apareceram na minha tela, é assim, né, gente? Vem aqui, vem. Cadê o gerador, mano? Tem alguma coisa aqui embaixo? Tem? Tem não, ó. Isso tem sim, ó. Tu vai aqui pra baixo. Eu achei um gerador até agora. Não, que isso, não. Pra quê? Achei difícil achar gerador, mano. Vem aqui pra baixo rapidão. Tá me levando pra longe, por quê? Nossa, tá me levando pro porão. Pra longe? Não sei não. Tá mó pertinho aí, velho. Eu não queria eles dois aí, não. Eu queria era Tauan. Não quero falar essa parte, não. Essa parte eu tô pronto. Para, galera, se tá quiser puta, me ajudar, hein, galera. Mano, só tem fumaça, velho. Tauan tá falando isso, ele tá indo pro Gus Select, enquanto ele fala isso. Eu tô até vendo. Obrigado, hein, galera. Gente, quem puder... Agradeço. É porque é difícil, né, Carol? É um porão. Eu sei. Eu tô desigindo. Vou ficar feliz. Ah, não. Meu, tá vendo? Mano, eu não achei um gerador até agora. Que diabo é isso? Ei, Gus Select, rapidão. Vem aqui, mano. O quê, mano? Vem aqui, rapidão. Mano. Não, tá bom. Eu não vou te matar, não. Vou deixar ele salvado. Ó, que fofinho. Muito obrigado a você, mano. Cadê o gerador, mano? Desgraçado. Mandou fatality aqui. Que porra é esse? Deus do céu, mano. Eu já andei pelo mapa todo e não achei esse coisa. Esse espaço véio. Aqui, velho. Esse espaço. É, doutor Zorro, bem grandão. Obrigada. No Ai, mano, tô com ódio do Psycho. Não tá ligado o ódio que eu tô no Psycho. É porque ele tá dormindo, é por isso que ele tá com raiva. Ele tá dormindo, tá? Hoje eu tô com tá dormindo. Se tu não parar de me seguir, Psycho. Se tu não parar de me seguir, eu vou ficar puto. Eu tô com a Carol aqui já, ô idiota. Tá nada, velho. Como a merda. Toma aí a merda. Começa parabéns, parabéns, tu me matou com o pessoal de Meu Deus do céu. Meu Deus. Ele não tá nem dando struggle. Ele tá engoliu nem... o microfone. Ali. Me assustei com o barulho, velho. Quero jogar skin, não, mano, matar. Eu não sei jogar skin, não, porque eu não sei. Achei a um Carol gerador. Ainda tá viva, bestado. Eu nunca vi ver. Tanta fumaça. Eu perdi vocês. Cadê esse gerador, doido? Eu tô vendo a live do. Desisto. O cara ainda botou o negócio de ver quem tá se curando. O Tauê chora. O cara de Fred Krueger botou o negócio pra ver atrás da parede. Tá, mano, só porque eu tô falando besteira. Ele vai quitar. Nossa, ele vai quitar. Eu fechei o jogo. Foda-se, eu fechei o jogo. Caralho. Meu Deus. Ele fechou o jogo. Tá querendo fechar não agora essa merda. O que aconteceu? Já vem isso, Tom. Já vem isso aí. Mano, ele tá chorando. Eu odeio o Fred Krueger. Ele fez de propósito. Ainda botou o negócio de velho na parede. Tadinho. Eu tô escutando um barulho, tipo, quando ele... Oi, Carol.
Tchau, tchauzinho, tchau, falou. Eu acho que o grito dela dá mó eco. Faz... Vai me levar pro porão de novo, gato? Não, vou te levar pra cá mesmo aqui. Levei a namorada do Gustavo Select no porão, parei. Eu não consigo ver merda nenhuma. Não sei como o Tauan conseguiu morrer pra mim. Anda, né, Tauan? Vai pra merda. Nossa, vai. Nossa senhora. Eu vou mandar um e-mail hoje pro desenvolvedor dessa merda desse jogo pra tirar dessa merda desse boneco aí. Eu dei a volta todinha, doido, no coisa, no mapa. E não achei. Cara, o último que tá vivo é o Ícaro. Ah, sim. Ah, você que tá me vendo, o gato tá coisando aqui. Tu vai me dar um susto nessa. Obrigado, Ícaro. Ele, doido. Por que tu avisa pra ele? Muito obrigado, meu querido Ícaro, que eu não tava te vendo, não. Eita, bobeou, Ícaro. Essa Claudete já tá te vendo. Tá no meu sonho agora, nossa, ó, Ícaro. Pera aí, deixa eu menos ver. Ah, tá dele. Eu não vou te matar, não. Vamos procurar o porão, vai. Bora procurar o porão. Para, sai, que te bater aí, não. Vai tá quebrar o gerador, sai, pelo amor de Deus. Sai, que tá me atrapalhando, sai. Para, sai, pô. Ai, meu Deus do céu, desses Fred Gruber de hoje em dia, viu? Para, mano, tu tá bebo, mano. Oh, meu Deus. Não, não pode ir pra dormir, não, chato. Esse menino não pode trabalhar, que já fica querendo tirar coisa. Não, mas porque eu não tomei meu cafézinho. Ele ainda fica... Tu tá bebo, Fred, mano. Vai pra casa. Tá bebo. Mano, ele tem cara de que vai pro bar, ele tocar uma violazinha. Tem uma cara de papudido que vai pro bar. É mesmo, né? Vem cá. Eu não consigo me ver. É fã do Kurt Cobain, é fã do Kurt Cobain. Não, mas eu consigo. Eles vão me esperar pra te ver, ó. Ele tem a boquinha meia torta, doido. A boquinha meia torta, já do copo da dose, doido? É no formato do copo da dose. É no formato do copo da dose, doido. Chegou o lábio dele entortado. Pronto. Meu Deus do céu, doido. Quanto você é ruim, o monstro tem que me ajudar pra... O monstro tem que te guiar o caminho pra tu ganhar. Nossa, mano, que horror. Nossa, eu tava esperando só. Não vou te dar, não vou te coisar, não. Agora que essa desgraça vai abrir. Mano, é porque eu nunca... Ó, o monstro olhando a porta ali, ó. Fala, é, tô doidinho pra sair, ó, doido. O bicho tá parado, tipo, sair, né? Quem é que tu vai sair, é? Abriu a porta do bar, ó. Nossa. Anda, Ícaro, corre. Pode ir. Vai, ele não vai deixar, ele não vai deixar. Eu vou, tô mó longe, Pode ir, vai embora. Ele deixou. Troca de assassino, Quer que eu vá de Fred Krueger de novo? Não. Vai com... Eu vou com o Rio Billy. Eu nunca joguei com o Rio Billy na minha vida. Tá bom, esse aí eu aceito. Ai, meu Deus. Esse bicho faz o quê? Não sei o que, Billy aí, Farrogueiro. É das elétricas? É, o das elétricas. Não, ó, o Rio Billy, é respect, viu? Se tu conseguir, porque o bicho é difícil, Dani. Eita, diabo! What the fuck? Ele vai pra frente sozinho, não entendi. Ai, meu Deus, desculpa. Nossa, eu não tô entendendo, velho. Eu não tô entendendo como é que joga com ele. Eita! Meu Deus do céu. Sim. Ai, meu Deus. Cristo! Tem um cheiro no cangote. Ai, demora, ali. Um cheiro, velho. No cangote da Serra Elétrica. Toma! Sai com minha ama, velho. Eu sempre me pego primeiro, mano do céu. Nossa, é a primeira vez que não sou eu. Tá até achando estranho. É verdade. E aí, galera, eu vou camperar. Vai, é? Ela vai, tá é? Por aqui, não tá? Tô sentindo cheiro. Cheiro de otária. Nossa. Pô, mano, ninguém me salva. Cheiro, nossa, ninguém cheiro me salva. De não. Trouxa. Tava, tô sentindo nossa, cheiro de otária valeu, aqui é, mesmo. Toma. Eu ia te salvar, mas só que aí ele sentiu meu cheiro de otária. Aí. Eita, ah, não, é alguém correndo aqui. Favor. Não é ninguém, não. É ilusão de ótica. Tá ali. É glitch, é glitch, pô. É ninguém, não. Tá bem, não, sai daqui! Mano, esse pressionar pra falar, vocês escutam quando eu, quando eu faço... De novo, não. No porão. Não. Eu escuto quando eu aperto o botão. Faz um... Ah, tu colocou no porão? Não. Ai, que delícia! Ai, meu Deus do céu! Sai daqui! Grito, é, isso aí. Tiro! Psycho. Eu não tô muito afim de me preocupar, não. Machista. Meu Deus do céu, mano, o que tá acontecendo? Não pensei que tu fosse dessas, viu, Psycho? Gente, eu tenho fé. Otário, eu tenho fé que vai ter uma partida que eu vou sobreviver. Mano, eu odeio... Mano, eu não gosto do barulho do mapa, doido. É sério. Trick shot, mano. Mano, eu vi o Psycho, deu uma pesada no Gustavo Electric, achei que eu não achando. Foi um trick shot, mas foi assim. Mano, o bicho me deu um pisão muito feio, velho. Ele é rápido, esse bicho, é. É, o clássico. Eu tô... Mas, tipo, ele tem alguma parada de, tipo, ele não pode atacar quando fizer tal coisa. Vou ficar vendo a hipster aqui. Se não tivesse errado, mano. Ei, você é mó pai, doido. Corre. Um dia bem, se ele não tinha na serra. É, mas tem deu uma paulada na cabeça. Como que isso não caraca, pegou? Caraca, como é que... Pois é, eu fui confuso também. Nossa, ele já achou, então. Droga. A serra, tipo,
atravessou. É porque eu demorei demais. Eu bobiei, galera. É porque eu explodi o negócio e continuei pensando que ia acabar, mas nem... Ê, japonesa. Mano, por que isso nunca dá certo com o saco, doido? Ê, japonesa. Foi Que? Eu tava do outro lado. Japonesa real. Eu tava do outro lado, acho. Ah, acabou já. Acho que eu vou te deixar. Nossa, ele tentou me matar. Calma, tem um gancho aqui na frente. Não adianta não. Ah, é? Não me põe nele, não. Vou pôr sim, então. Mas eu não sei. Ai, mano, foi da hora. Eu fui com o que eu não sabia. Mano, foi boa essa aqui. Eu consegui não, fazer. Essa foi boa. Faltou um gerador só. Faltou um gerador, mano. Sim, faltou só um. A gente chegou bem perto.